Poxa. Eu vou ter que ir lá, porque o carinha. Eu tava lá, o carinha não vem aqui. Já pode usar o airdrop. Ah, ai, não. Saber, eu vou proteger a Manoel. Vou deixar que nada aconteça com ela. Deixa eu botar uma barreira aqui. Coisas que irão tirar no carro dela. Ah, meu Deus! Manu, me ajuda! Manu, me ajuda! Ah, que bosta! Era tudo fone, era um fone. Agora com meu fone normal, vou poder vencer. Era tudo fone, bichão. Tô usando fone normal agora. Era tudo fone. Eu. Eu. Alô, eu tô aqui te ouvindo. Que foi? Que foi? Ah, tá. Não sei qual é qual. Gente, eu vou ter que encerrar a live por aqui. Até a próxima aí. Tchau. Eu sei que você acha que foi tudo combinado, porque foi.